Senhora Presidente, Sr. Secretário de Estado do Orçamento, Senhoras e Srs. Secretários de Estado, Senhoras e Srs. Deputados, o Bloco de Esquerda propõe que seja possível, em concreto, e apela nesse sentido à maioria, que os estudantes do ensino superior público que têm bolsas da ação social escolar sejam dispensados, sejam isentos do pagamento de propinas. Em tempos, a maioria já teve abertura em relação a esta proposta, era importante que fosse ponderada. Aliás, o Sr. Ministro Nuno Crato, que vai buscar à Alemanha inspiração para o modelo dual e para tanta coisa, podia também inspirar-se, neste caso, na Alemanha, onde há isenção de propinas para os alunos do ensino superior público. E, portanto, fica feito o repto, e eu creio que seria necessário ter um olhar até de racionalidade sobre isto, porque o Estado não pode estar a dar com uma mão e estar a tirar com a outra. E, portanto, estes alunos, especialmente vulneráveis, os bolseiros da ação social do ensino superior público, merecem uma isenção de propinas.